Porque se você falando é uma coisa que você não sabe, é porque tem gravação aqui. E depois tocou no braço do advogado. O advogado partiu pra cima dele. Não, partiu não. Não, Ele veio agredir a moradora aqui. Ele veio agredir a moradora aqui, meu filho. Você veio. Você gritar, ó, tira sua.